Vamos à praia, bora pescar, levando a lua pra passear. E se algum... Bom dia, galerinha. Saudações do canal Casa na Pesca na Tarriena. Estamos mais uma vez hoje aqui, ó, Praia de Búzios, município de Nísia Floresta. Material já tá aqui atrás, vamos começar a montar. Tá amanhecendo 5 horas da manhã. Vamos ver se aí tá acordando os peixes, viu? Hoje é maré de vazante. Deus quiser, vai ser um bom exemplar pra gente aí, viu, galera? Hoje eu vou oferecer esse vídeo aqui especialmente para um garoto que tá começando agora, Cauã. E aí, Cauã? Esse vídeo é especialmente para você. Pegar algum exemplar, vai ser dedicado a você, viu? Show! E um abração aí pra mãe dele, Samara e Nunes. O Nunes, né? Valeu, galera. Desde já, quem gostar do vídeo aí, ó, compartilha, ativa o sininho de notificações, deixa aquele velho comentário pra galera, viu? Show, papai! Galerinha, hoje eu vou estar pescando com esses três conjuntos aqui, ó. Vou mostrar um por um pra vocês agora, o material que eu tô usando, viu, galera? Começar aqui por essa varinha pequenininha, uma varinha de 3 metros, molinetezinho 5000 Andone, 5000, usando linha de monofilamento 0,20 com arranque 0,40, varinha de beira, viu? Varinha de beira, varinha 3 metros, tô usando aqui, ó. Duas pernadas com um anzol Akita, Akita número 12. E os atrativozinhos, as boinhas, para chamar a atenção do peixe. Duas pernadinhas, a outra é debaixo do mesmo jeitinho. Ó, o anzol Akita número 12. Show, vamos para outra aqui. Essa outra aqui é uma vara Rapala, a Sagres, uma nova que saiu agora. Comprei ela para testar, vamos ver se tá bom. Show, também estou usando duas pernadas com o anzol Akita número 19. Aqui, ó. Akita 19 também com as boinhas. Para chamar a atenção do peixe, nosso flutuador. Duas pernadas também, ó. A outra de baixo também. Com Akita 19. Estou usando linha de monofilamento nessa aqui, 0,30. Com um arranque de 0,45. Uma peça outra aqui. Essa outra aqui é uma Rapala Tikuei. Estou usando multifilamento nela. Multifilamento 0,20 com o arranque 0,30. Vamos ver se há alguma coisa aqui. Usando duas pernadas também, galera. Sendo que aqui eu estou usando o chinu número 7. Arriscar um peixinho malzinho. Está aqui o chinu número 7 com um atrativozinho, uma boia no de cima. E no de baixo, chinu número 7 também. E um atrativozinho. Viu, galerinha? Show de bola. Hoje eu vou estrear esse molinete aqui, viu, que eu comprei. Um NGK 8000.
Vamos ver se ela é bom. Show, papai. Acompanha o canal aí, galera. Show. Bom, galerinha, as iscas de hoje, ó, são essas aqui, ó. Camarão e corrupto. Já vou na beira da praia ali, ó, ver se eu pego um tatuizinho. As varas já estão lançadas. Show. Espera só a batida perfeita agora, galera. Show, papai. Ali, galerinha, parece que bateu o primeiro ali, viu? Vocês ficou, você que deu uma puxada boa, viu? Vamos olhar se danado ficou. Uma folgadinha na linha. Ficou, galera, ficou, só não sei o que é. Aí, brigando. Estreando um mulinetezinho, top, viu? Olha aí, ó, as puxadas que o bicho tá dando. Parecendo que é uma puxada de pampo, viu? E é isso que eu tô usando aqui hoje, dessa vara aqui, a isca X-Tudo. Camarão misturado com corrupto. Olha, está danadinho. Olha aí. Eita, vamos lá olhar o que é que vem. Olha, quer vir não, é. Ah, rapaz. Tá, vem ali saindo já. Mas, rapaz, o que aqui é? Parecia com a puxada do pampo, velho baia. Abriu os caminhos com o baia, olha. É assim mesmo. Mas, rapaz, ô puxada bonita que o bicho deu, viu? E ainda bem que, olha, galera. Ainda bem que pegou só a pontinha do anzol, viu? Não mastigou nada. Ô, botar essa praga aqui pra vida. Esse som eu dedico a todos os amantes da pesca. Apaiados pesca, bora pescar. Um abraço a todos aí. Os pescadores do Brasil. Por isso pegue suas tralhas. Vai te embora e não volta mais não, viu? Só se for um arara. Aí você fala pros seus amigos lá e manda um arara. Show. Ó, galera, a ação começou agora. Meia hora de pesca, rebateu o primeiro agora. Mas é assim mesmo, show de bola. Show, papai. Galerinha, parece que pegou um aqui, viu? Puxou pro lado aqui. Olha o que aqui vem. É, sempre com outro baiacu. Ih, soltou? Soltou não, tá aqui. Ele é outro baiacu mesmo. Ah, rapaz. Esse embuchou. Aí, galerinha, mais um baiacu. Se embuchou. Olha a dentada que ele deu na boinha. Aqui atrai pampo, mas também atrai muito baiacu, viu? Show! Show, papai! Galerinha, varinha pequena de beira, deu um sinal aqui, viu? Olha ela balançando aí, parece que tem alguma coisa, viu, galera? Olha aqui! Tá vindo alguma coisa aí, galera, na varinha de beira. Arremesso
soltou, foi? Ah, rapaz, soltou, é. Mas, rapaz... deu uma puxada boa, rapaz. Só foi bagunçar a isca de cima. É assim mesmo. Olha aí, galera, como ficou a isca. Vou mostrar aqui a vocês. Olha só. Mas vamos atrás de... vamos atrás dela. Show, papai. Dá uma recolhida aqui pra ver. Deu uma puxada pro lado. Vai que tem alguma coisa. Tem alguma coisa aqui, ó. Só outro baiacu. Aqui, galera, tá correndo aqui na beiradinha, viu? Dá um bague. Pelo menos mudou. Olha aí, galerinha. Saiu um bague agora, pelo menos mudou do baiacu. Show, papai. A galerinha parece que puxou na outra aqui, viu? A isca de baixo, mas vamos embora, pelo menos as atividades aumentaram. Show! Pescaria hoje tá difícil, mas estamos aqui. Ô, papai. Galerinha, vamos encerrando mais um vídeo aqui. A maré hoje não estava para peixe. Só alguns exemplares aí, mais baiacu e bague. Perdi um na beirada aqui, numa varinha de beira. Olha o que vai entrar na beira da praia pescando, né, galera? Show de bola. Deixar um abraço aí especial aí para Cauã. E aí, Cauã, não deu certo pegar um peixe bom para oferecer a você, não, mas... tô citando seu nome aqui, viu, galera? Cauã, esse rapaz aqui que eu vou botar a foto aqui agora. Pronto, Cauã, esse rapaz aí, tá começando agora na pesca, tem 15 anos.
Continue no caminho da pesca, meu amigo, que vai dar certo, viu? Show, desde já aí, quem gostou do vídeo aí, compartilha, ativa o sininho de notificações, deixa aquele velho comentário, viu? Show, papai, fica aí com as imagens agora do local onde eu desço aqui em Búzios. Como é que tá? O que é que a chuva fez? Show, papai, até a próxima. Olha aí, galerinha. Aqui é a rua onde a gente tem uma casa, no caminho que a gente vem. Eu tô aqui com as caixas de Búzios. Olha o que é que a chuva fez. Muro caiu. Esse terreno estava ameaçado, essa casa aqui. Sendo que a prefeitura veio, passou o carro, um bocado de metralha, achou que estava tudo bem. Veio outra chuva. Olha só como é que tá aí. Olha só. A arma de metralha que jogou para dentro da água. Fui arremessar ali, cheio de pedra, que não tinha. A chuva levou a metralha todinha. Olha só. Quase intransitável. O tamanho do buraco aí. Quem brinca com a chuva não, viu, menino? Olha o caminho como é que ficou. Falar em chuva. Vamos embora que lá vem ela. Show, papai, até o próximo.